Hangfire. Hangfire é uma pane mais rara, por isso que eu deixei para o final. É importante você conhecer a pane Hangfire, porque ela pode manter todos os dedos na sua mão. A Hangfire é uma ignição tardia da pólvora. Acontece a percussão, acontece a ignição, mas é uma ignição mais lenta, mais tardia. Então, muitas vezes, você vai achar que está com uma pane de nega, vai tentar resolver e vai dar de cara com uma Hangfire. Quando você tem uma pane de nega e você vai lá resolver tap, rack, e você passa a mão na frente do cano, isso não pode acontecer. Se policie para que isso não aconteça. É muito mais difícil de acontecer em arma de cano grande. Agora, numa G2C que tem o cano pequenininho, é bem fácil de você passar sua mão acidentalmente na frente do cano. Tem que ter muito cuidado. Gire a mão em vez de você soltar ela por cima. Bate, gira e pega. Procure manter o mesmo eixo. Isso é mais comum ainda, mais fácil de acontecer com quem quer fazer através do front serration. Se você vai fazer pelo front serration, pegando aqui ou com a pegada de IBSC, você vai ter mais facilidade de ter o contato com a boca do cano. Evite isso. Vou deixar na tela final os outros vídeos de pane.